boa noite aí, galera. Boa noite aí. Vamos ver o que vai rolar. Oh, meu Deus do céu. E aí, Chris, beleza? Boa noite aí. Chup-chup, chup-chup, Scott Kennedy. Boa noite. Tudo ótimo, e com você? I wonder what they did here. Bah. E aí, Cris, o que você conta aí pra nós? E aí, Kellen, boa noite. Aqui. Achei ou não. Tchau.
In a forest near Silent Hill, the burned corpse of a 30-year-old male was discovered earlier today. The police have ruled it a homicide and are investigating. Cara, virou churrasquinho, Kelly. Were reportedly carved into the man's body. The marks on the victim, the police are investigating possible links to the Walter Sullivan case 10 years ago. E aí, Nemesis, boa noite. É, mais um morto. Patrick Sérgio, seja bem-vindo. Salve, salve. Larissa Honório, seja bem-vinda. This is the superintendent. Salve, Patrick there, Sérgio. Henry? Primeira vez ou você já teve aí? Eu acho que você já teve aí, né? There's something wrong with this room. Help! Let me out of here! Is anybody home? What's going on here? Larissa, Lari Honório, Lari Face, né? Como diz o Jeff, Lari Face. Salve, salve. Oh, mano do céu. Tem aqui, né? Pode fazer mesmo, né, velho? Começou a live. Ai, eu tô achando. É um. Deve ser alguém que.
Contrata a Kelly. Que eles morrerem e você ficar. E aí, Rafael, boa noite. Salve, salve. Vamos ver o que, que nos aguarda aqui. Devia ter guardado aquele negócio. E aí, Joe? Você é o próximo a morrer? Você é o próximo da lista? Preocupa não, que essa hora vai chegar. Elder Souza, boa noite. E aí, RD aqui, beleza? Ué, como é que você tá? E aí, Guilherme? Deu dislike mesmo.
Ah, é, tem que. Ai, a chave tá aqui. Pior que tá no fita, né? Pode divulgar, Guilherme. Pode divulgar, mano. Fica tranquilo aí. Salve, Banish. Como é que você tá? De boa, mano? Eita. Não, né? Você tá atirando com a minha cara, né? Vem cá. Vem cá, vamos conversar. E aí, Jeff? Ah, animação uma noite longa. Que é isso, véi? Deixa eu vir aqui recuperar a vida. Anime X, boa noite. Salve, salve. E vamos ver no que dá. Que isso, velho? Não é possível que aquele cara tá descendo. O cara tá descendo um dislike em mim mesmo. Lasqueira, hein? Ô, lasqueira. Aí tem a lá assim. Daniel, é bom no jogo? Salve! Jill Valentine, seja bem-vinda. Ah, mais ou menos. Dá pro gasto. Dá pro gasto. Vamos subir mais um pouquinho. Ah, é? Entendi. Arrei, mano. Manter o equilíbrio, né? 5 dislike. Estamos batendo o recorde.
Eita, bicho feio! Vem cá, só! Vira de costa, não! Ah, meu filho, acerta ele aí, ué! Aí, agora é só pisar na cabeça dele, ó. Eu faço. Só quis mudar o jogo hoje. Mais um buraco. Bullets. É, né? Fazer o quê? Sabe aí, deu. Deixa eu ver o que negócio que eu tenho que fazer. Terceiro andar. Ai, você me apertou, hein? Ih, será que fiz trem errado? Fiz trem errado.
Beleza, hein? Só. Você me apertou agora, mano. O nome dele... Já que eu fui dois pro... Vamos dois pro left. Pô, mano, eu esqueci o nome dele. Ah, esqueci o nome dele, tava na outra live. Ah, liberei o cara. Vai, lerdo que eu saio. Left. Agora deu certo. Go down. Go down. E o menininho conversando com o velho. Baixa aqui, tão tipo. Legal, viu? Please. Mano do céu, um cara com 9 conto, hein? Puta merda. Finish watching the kids. I'm Andrew DeSalvo. They tried to make it seem like an orphanage, but according to that town's holy scriptures, it was actually the center of their religion. That kid Walter, he was really into that mumbo jumbo. Especially that descent of the Holy Mother business. Scary. Oh, God. Oh. Oh, my God. Oh, my God. Oh, my God. Pagode mesmo. Oh, my God.
sei se é aqui. Acho que... não sei se é no terceiro andar ou aqui, velho. É no terceiro andar mesmo. My God, velho. 10 dislikes. Puta que pariu. E aí, Teoria? Os cara tem conta pra caramba, você não pode fazer raiva nele mesmo não. Deixa eu ver se é aqui. Errei o caminho. Puta lasqueira. Ah, mas também ser burro, né? De ideia de morte. Esse jogo é sinistro. Ué. Johnny Anderson se inscreveu no canal. Seja bem-vindo. E aí, Johnny Anderson? É, né? Fazer o quê? Vamos ver se é aqui. Tá dando loucura. Sinistro, hein? Sinistro, então olha. Vamos lá, vamos decidir o código aqui agora. Mais um defunto pra coleção. Tá, ah, merda. Thank you.
Estranho, a galera some rápido. E nada. O que tá rolando? And now the news. Yesterday, Wally the Walrus, a longtime resident of the Springfield Zoo, gave birth to a healthy baby walrus pup named Buttercup. E olha lá, a menina tá depilando o sovaco, velho. Que trem doido. Ah, vai por bem que eu não sei quem que é. Mas que isso, véi. É, pelo jeito ela não vai parar não. Ela tem mais cabelo que tudo, hein. Louco. Punish? Ah, vai se prender primo. Tem de levar dislike de primo. Levar dislike de nunca vi um sovaco tão cabeludo na minha vida. Falou, saboteja. Até a próxima. Medo. Boa noite aí.
dia. Falou, Banish. Até amanhã, se Deus quiser. Boa noite. You're a real person. Hey, you're the guy that lives across from me. Yeah, my name's Henry. I'm Richard Braintree from 207. What the hell's happened to us? Freaky world. But e aí, Rebecca, boa noite. You're here too. Then there must be something wrong with the whole apartment building. That must explain what happened to that other guy. E aí, Chris, beleza? One other guy. The guy who lived in 302 before you. A journalist. He disappeared one day. He got Carol, boa noite, Carol. Towards the end. Shut himself up in his room and wouldn't come out. Anyway, I'm getting the hell out of here. You should too, if you know what's good for you. Wait. Claire Redfield, boa noite. Não saí de casa, já curei, já tem remédio. Sejam bem-vindos, boa noite. Droga. Aê, controle, de novo. Deixa eu abaixar esse tanto aqui. Happy birthday to you. Ghost Kill. Ah, se eu tirasse a espada dele. Thank you.
Nunca jogou esse jogo? Bom saber. Boa noite aí, Nemesis. E aí, Leon, deixa eu só refazer um negócio aqui. Voltei aqui. Leon Scott. Isso, meu mouse parou de funcionar.
É, né? Pelo menos os dislikes pararam. O Mr. Kennedy já começou a live dele? Thank you.
E aí, Rich, boa noite. Daniel XP, e aí, Daniel XP? Beleza? Boa noite. Caraca, mano, perdi a porta então. Esperava que era aqui. Ha!
eu faço, hein? Manhã. Bem capaz que sim. Não sei o que eu vou fazer amanhã. Gosta muito de Silent Hill.
the kid he was talking about? You live in that apartment too, huh? Say, you look a lot like a little punk that I once caught sneaking around there. Você acha da hora? Do you know something about what's going on? Hey! Hey, you! Stop! É, pra quem curte um terror, né? Pra quem curte um terror, um jogão. Dá uma olhada aqui. Quarenta minutos? Nossa. Mandou bem demais, então.
40 minutos, eu não consigo fazer isso nem querendo. E aí, Ghost, beleza? Nada como uma cidade fantasma, né? Aliás, o quarto dele que é fantasma. Eu precisei de uma chave pra entrar aqui, eu tô ferrado. Bom, mais uma vítima agora. Como é que é o negócio? Ah, é, né? Deve ser. Looks like another one, Captain. Got one, 1-2-1 on his head. It's just like that case from 10 years ago. Yeah, that Walter Sullivan case. But Sullivan's dead.
Where's Oop, Ai, galerinha, galerinha, galerinha. Deixa eu dar uma zoiada aqui. E as mãos só tá aumentando lá. O negócio só tá ficando sinistro. Só se for de crack. Pô, teoria, eu nem morro assim, mano. Thank you.
looks like my apartment. What the hell is this? Você viu como é que ela é bonita, velho? Ela é bonitinha, vocês não acham? Agora o trem vai ficar sinistro aqui, mano. O passo largo que sabe tudo desse jogo aqui. Será que a gente consegue bater 40 likes, hein? Até porque eu não vi tudo desse game aqui. Eu olhei uns detonados aí pra mim... me informar do jogo, mas fala sério, quem já jogou esse jogo aqui, só pra me ter uma ideia, quem já jogou esse jogo aqui, quem conseguiu jogar esse jogo, pelo menos tentou jogar? Creio que tem muita gente que já tentou jogar esse jogo. Eita. Sim, velho. Ah, é o coisa dele. Ai, ai. Ah, vamos descer. Daqui pra frente eu não sei mais nada, não. Ah, não sei. Você tentou? Até onde você foi, ô Scorpion? Eu fui só até a parte da moeda que você jogou. Depois você não conseguiu mais, não? E aí, Claire? Olha o menininho aqui. Ó, sumiu. Boa noite aí, Mr. Yuri. Por que que eu não pego o negócio? E aí, e agora? Você acha que é um jogo difícil ainda? Assim, vendo eu jogar assim, você acha que ele é difícil ainda?
É lógico que você tem que pensar mais, né? Com certeza. Ué, e esse cara aqui? Ah, esse cara tem que dar alguma coisa pra ele. I got this from Miss Galvin. A long, long time ago. Se a galerinha quiser, né? E para por aqui e deixa vocês me mirem. Se vocês quiserem dormir aí, né? Vai tudo dormir. Eu vou no save, galera. Eu vou fechar o jogo aqui. Eu vou voltar aqui e salvar o jogo.
Bom, galerinha, eu vou salvar ali e fechar o jogo, beleza? Amanhã a gente continua. Beleza, pessoal? Boa noite aí. Até amanhã. Até amanhã aí, galerinha.